pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Eu sou a Maria Barbosa e no vídeo de hoje eu vou estar mostrando meu quarto para vocês. Porque eu vou mudar a cor da parede. Ela é azul, mas como eu tô gravando agora recentemente para o YouTuber, então tá ficando muito escuro os meus vídeos. Eu quero deixar um fundo mais claro, então eu vou pintar branco ou rosinha, alguma coisa muito clarinha que realça o fundo do meu vídeo, que deixe mais claro. Então é isso, eu vou pintar eu e o meu sobrinho, o filho da minha irmã, a gente vamos pintar junto. Eu tô com a expectativa que vai ficar bonito, mas a realidade eu ainda não sei. Mas é isso, vamos lá, vamos pra vinheta. Pessoal, vou mostrar meu quarto como que ele tá bagunçado antes, depois eu venho com depois. Ó, primeiramente essa cômoda, ela tá desse jeito, bagunçadíssima. Sim, gente, eu tava comendo de Netflix, desculpa. Aqui, ó, as minhas maquiagens, como que tá muito bagunçada. Mas a gente vai arrumar e eu mostro pra vocês. Aqui é meu guarda-roupa. Ó, aqui é a cadeira da minha filha. É o único lugar que tá organizado, são minhas roupas. Aqui são as roupas da Heloísa, da minha filha, gente. Tá um pouquinho bagunçado embaixo, mas é assim mesmo. E essas outras aqui são as minhas, ó. Tá tudo organizado, de verdade, pessoal, tá? E aqui é a parede no qual eu vou pintar de branco, eu e meu sobrinho. Que é a cama, a gente vai desmontar e vai colocar lá fora, pra ter mais espaço dentro do quarto. Aqui vem, ó, o ventilador. A gente inventou um criado mudo, uma cadeira a gente quebrou e fez um criado mudo, que a gente improvisa, né? Aqui, pessoal, é a minha sapateira, que tá muito bagunçada, mas eu vou arrumar com certeza. Aqui, gente, é o cesto de brinquedo da minha filha, tá? Porque não é cesto de roupa, não. Aqui na minha casa é de brinquedo, sim. E é isso, daqui a pouco eu mostro mais pra vocês. Tchau! Bom, pessoal, já troquei de roupa. Meu cabelo vai desse jeito mesmo. A gente vai no comércio comprar a tinta. Esse aqui é o meu look. Essa aqui é a dívida, a bolsinha da dívida, tá? E vai eu no comércio e Pedro Henrique. Falou? Bom, pessoal, já estamos chegando no comércio e é isso. Eu queria muito gravar comprando as tintas, porém eu não vou conseguir entrar no estabelecimento. Por quê? Não pode abrir tudo, porque a ordem não abrir. Aí tá, abre só uma portinha bem pequenininha, você nem consegue entrar na loja. Você pede pro vendedor o produto que você quer, ele vem até a porta. Você pega seu pedido, leva lá dentro, pega o que você quer, recebe o dinheiro e vai embora. Então é isso, tá? Mas quando eu chegar em casa, eu mostro tudo que eu comprei. Bom, pessoal, eu cheguei do comércio e agora eu vou mostrar pra vocês as coisinhas que eu comprei. E que o meu foco de ir na rua foi comprar a tinta. Comprei essa tinta aqui, eu nunca usei, vai ser a primeira vez. E que a repintar vai ser eu e meu sobrinho. Então a gente vai ver como vai ficar junto. Essa aqui é cor branca. E também comprei essa aqui, que é verde bebê. E agora eu vou mostrar adesivos. E comprei esse adesivozinho aqui, ó, pra colocar na parede do quarto. Eu não sei se vai prestar, mas vocês vão ver se vai prestar ou não. E é isso, vamos pra pintura? Vou começar a pintar o quarto. Esse aqui é o meu look de tintura. Vamos lá? Eita! Ó! Eu não sei ainda, não faço ideia como que se pinta um quarto. Mas é isso, daqui a pouco eu mostro pra vocês como ele fica, tá? Bom, pessoal, dei uma pausa pra gente lanchar, né? Porque já são 5 horas da tarde e o quarto já tá mais ou menos pintado. Vou mostrar um pouco pra vocês, ó. A gente tá pintando mais ou menos, não tá muito certo ainda não. E essa outra parede aqui a gente tá pintando. A gente vai parar pra lanchar e a gente dá a segunda mão. Bom, pessoal, paramos pra lanchar. Enquanto eu tava pintando o quarto, eu pedi pra minha mãe fazer uma salsicha no molho e pão e guaraná pra gente. Meio que um hot dog, sabe? Bem específico. Aí ficou assim a linguiça, ó. A salsicha no molho. Tá uma delícia, gente, ó. Delícia mesmo. E aqui vem o pão. Pão normal, porque não tinha pão de hot dog. E... Bom, pessoal, já é quase meia-noite e eu acabei de pintar o quarto. Terminei sozinha porque meu sobrinho tava com sono e foi dormir. Eu vou mostrar pra vocês como ficou o resultado, tá?
A parede ficou branquinha como eu queria. Aqui o guarda-roupa que estava montado, as roupas, tudo drobado. Tive que tirar tudo de lugar. Limpar ele completamente do começo ao final. Limpei todos os cômodos. A cômoda, eu limpei ela todinha também, ó. Tirei todas as gavetas. E é isso, ó. Ficou bom. Eu gostei. Agora eu vou mostrar a bagunça que tá aqui na sala, pessoal. Olha isso aqui. Tanto de roupa que eu vou ter que colocar dentro do guarda-roupa de novo. Aqui, ó, as gavetas. Hoje vamos dormir no chão. Aqui mais roupa ainda, mais roupa lá. Meu Deus, é muita coisa que eu vou ter que guardar sozinha. Mas é isso. Daqui a pouco eu mostro o resultado pra vocês, como ficou o quarto organizado. Bom, pessoal, vou finalizar o vídeo por aqui hoje, porque já são 2 da manhã. Eu vou ter que tomar banho ainda, jantar, tomar banho, porque olha isso como eu tô toda suja. Olha esse aqui, ó. Toda suja de tinta. Eu vou mostrar, arrumei o guarda-roupa, arrumei a cômoda. E tentei arrumar a cama, mas como o colchão tá no chão, eu vou dormir no chão hoje, porque o quarto tá com cheiro de tinta, então eu não vou dormir nele. Mas amanhã eu mostro a cama arrumada pra vocês, tá bom? Agora eu vou mostrar só o guarda-roupa e a cômoda. A cômoda ficou assim, arrumei tudo direitinho, pessoal, ó. Troquei o forro que tava sujo. Aqui eu coloquei as fraldas da minha filha. E aqui é a primeira gaveta da maquiagem, ficou assim, ó, lacinho da Heloísa, algodão, os remédios da Elo e minhas maquiagens. Segunda gaveta, calcinha e sutiã. Terceira gaveta, o chinelo da Heloísa. Quarta gaveta, as mochilas da Heloísa. Agora pro guarda-roupa, né? Guarda-roupa da Heloísa. Ficou desse jeitinho assim, ó. As roupinhas, tudo drobadinha. Tá linda, gente. Mãe de menina é um sonho de qualquer pessoa. Aqui são minhas roupas de cabide. Aqui embaixo ainda tem mais alguns cremes. Tem minha bíblia. Tem bastante coisa, gente. Meu Deus, a mulher aqui é exagerada em tudo que faz. Aqui não cabem no cabides. Aqui são saia e blusa separada. E aqui embaixo ainda... Tá bom? Agora eu vou tomar banho e comer, porque já são quase 3 da manhã, né? Então, amanhã cedo eu tenho que estar de pé. Então, falou. Beijo, até amanhã de manhã. Bom dia, pessoal! Tudo bem com vocês? Eu voltei aqui pra finalizar o vídeo, porque ontem eu não consegui. Eu fui dormir por volta das 3h30. 3h30, quase 4 horas da manhã. Aí eu peguei, comi alguma coisa, tomei banho e fui dormir. Aí agora acordei por volta das 7h30, comi alguma coisa de novo, tomei banho, arrumei o cabelo e vim aqui finalizar o vídeo pra vocês, mostrar como ficou o quarto realmente depois da pintura, tá? Ficou assim, essa parede aqui ficou branca, que ela era azul. Não ficou muito branca porque eu sozinha não consegui pintar, mas eu tentei fazer o meu melhor possível. A cama depois de montada, ela ficou assim, ó. Tá vendo? E aqui ficou o ventilador... Onde ele era antes. Aqui era uma cadeira velha, tá, pessoal? Cortei e fiz, ó, o criado mudo e ficou lindo. Fiquei muito ideia, tem que improvisar. E aqui ficou a minha sapateira. Em cima eu deixei os meus cadernos. E aqui do lado ficou o cesto de brinquedo da Heloísa. Porque o meu quarto, ele é muito pequeno. Ele não tem espaço pra muita coisa. Essa parede aqui de fundo, gente, eu pintei de verde bebê. E ela ficou uma gracinha, tá? E essa daqui eu pintei de branco. Também tô de branco. Só que a tinta não deu muito, aí ficou um pouco falhada, mas tá bom. Aqui ficou o guarda-roupa, como eu já mostrei. Eu tive que tirar todas as roupas de dentro e colocar de novo. Mas valeu a pena. Ó, as roupas da Elo é essa. E essas aqui são minhas roupas. E essa aqui também são minhas roupas. Eu organizei tudo de novo e ficou perfeito. Se vocês quiserem que eu mostre eu arrumando meu guarda-roupa, você deixa aqui embaixo nos comentários que eu posso trazendo, tá? E aqui ficou a cômoda depois de arrumada. Ficou desse jeito assim, ó. Pessoal, peguei um quadro velho que era da minha mãe, que ele se quebrou, sim, e fiz meio que um mural pra aniversário antes. Coloquei data e dia do aniversário e ficou bonitinho, ficou assim, tá bom? Bom, pessoal, é isso. Se vocês gostou desse vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações. E ó, beijo, tchau.